E aí, pessoal, hoje estamos aqui na Praia do Cumbuco. Nós viemos mais uma vez com o pessoal da Vitorino Turismo e chegamos aqui e eu vou mostrar algumas imagens para vocês. Confere aí. E aqui em Cumbuco você também consegue aproveitar fazer passeio de quadriciclo ou de bug. Você está conferindo aí na sequência o nosso passeio de quadriciclo. Tá bom ou não tá? Tá ótimo. É isso aí, confere aí. Claro, um pouquinho mais, motor aí. Não freio com esse, né? Vai freio os dois. Lá vai medando. Bota o freio. Vou mostrar lá, decidinha. Agora é pra subir.